Vamos continuar treinando aqui o site. Peraí. É pra esse meu tá gravando? Ah não, vai de novo. Tá, galera. O que tá acontecendo, galera? Eu não tô entendendo. Me expliquem nos comentários o que tá acontecendo. Porque do nada começa a gravar, galera. Quando eu entro no jogo do Soul Silver. Eu tava aqui Quando. Assim que eu abro o X-Record, essa bolinha. Do nada. Eu não clico em nada. Não faço nada. Do nada. Ele abre, do nada ele fica gravando e eu não entendo isso, mano. Me explique nos comentários. Bom, pessoal, então fala, dinossauros e dinossauras. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E sim, eu tô com a bicicleta, peguei a bicicleta. E, pessoal, hoje o que, que a gente vai fazer, galera? Hoje a gente vai humilhar a Whitney. Sim, a Whitney. E, galera... Ah, mano, quem é que Pokémon vai ser bicha comigo? Um Drowsy? Ah, mano... Pessoal, como prometido, eu treinei meus pokémons. Tá? Tudo bem, eu não comprei o do Plaf e o do Scyther. Mas é porque, galera, dá muito trabalho. Tipo, aqui, os pokémons da mata não dão muito XP, galera, ó. Aí fica difícil pra mim, mano. Mas tudo bem, né? Pelo menos treinamos aí o Heracross, o Banzai. Pessoal, olha. É o seguinte, galera. Eu pensando aqui, eu precisava de um Pokémon de gelo, galera. Porque é o seguinte, meu amigo. É o seguinte, pessoal. Eu não sei aonde acho um golpe de gelo, né? Bom para o Tentacruel. Porque eu sei que o Tentacruel aprende, mano. Porque assim, eu queria um Ice Beam, um... Brine. Eu vou precisar depois aonde que você consegue o Ice Beam. Mas assim, galera... Tá difícil, meu, porque eu tô precisando. Eu não tô, assim, senão eu vou ter que usar um Mamoswine, galera. Mas, assim, eu não sei se eu usaria um Mamoswine. A nossa Alice tá curiosa, né? Vamos perguntar o que é. Ela tá querendo. No, aqui. Então vamos lá, né, galera? A gente vai enfrentar o Whitney macho. E ver no que dá, né, galera? E olha... Eu não cheguei a fazer esse desafio, mas eu falei no vídeo lá do Bugsy, da Bugsy, eu não sei qual é o sexo daquela pessoa, mano, do Bugsy ou da Bugsy, dane-se. Eu falei que só com o... Eita, droga, acessei aqui sem querer. Só com o ratão a gente conseguiria derrotar ela. E realmente conseguimos derrotar. Mas agora a gente vai derrotar... Tentar derrotar o Whitney só com o Banzai. Sim, galera. Pra quem não sabe, eu assisti umas gameplay do Geração Power Up. Eu tava vendo aí que o Heracross, ele é muito azarado, meu. Porque ele não tinha Brick Break. E o meu tem, galera. Então, ó. Vamos lá, né, mano. Ó. E já deixa seu like, se inscreve se vocês quiserem ver mais séries de Pokémon Soul Silver, Reacts do canal Life of Luxury. E então vamos lá, né? Whitney, tá preparado? Ai, galera, tô tremendo, mano. Vai. Forte? Olha, a Whitney, eu concordo, ela é bem forte, velho. Ai, meu Deus do céu, mano. Dá um medo, velho, quando eu vou enfrentar ela. Vamos lá. Brick Break. Vamos ver se mata de primeira. Eu não sei se mata, não. Ah, mata. Boa, velho. Começamos bem. Começamos bem, vai. Não vamos dizer que eu comecei ruim, não. Vai, Banzai. Macho, mas eu tenho medo, velho. Do tempo. Ai, meu Deus do céu. Tem que dar um pavor. Meu, tem que dar um pavor, mano. Brick Break. Acerta. Nossa!
Ah, é, mano. A minha tem que dar mais rápido, não. Nossa! Ai, Attract! Ai, meu coração, velho. Ai, mano. Vou usar um Horn Attack aqui. Porque eu sei que essa filha da porra vai usar a porção. Então, eu vou usar um Horn Attack. Por favor, não fica apaixonado, Buzzai. Droga! Buzzai, por favor, não fica... Acerta aí, mano. Por favor, velho. Por favor, mano. Boa! Ganhamos, velho. Não tem como. Não tem como ela sobreviver. Ela ficou com um pouco de vida. Não, mano. Eu achava que ia ser mais difícil, mas... Macho. O Heracross não ficou com... Não tomou um daninho, velho. Whitney, caraca, Whitney, eu esperava mais de tu, véi. Vai chorar essa fala da mãe. E essa mina aqui vai nos dar aí uma coisa. Porque ela fica assim quando perde, mano. Mas mano. Ganhamos, mano. Whitney humilhada com sucesso. A gente humilhou o Whitney, velho. Eu até tenho pena, velho. Porque, sim, o meu tank dela... Ela não tirou um pingo de dano do nosso Heracross, mano. Mas, mano, o Heracross tá acertado. Não, também foi mitagem, velho. Mas o Heracross é muito forte, mano. Imagina se esse bicho tiver nível 100, velho. Esse bicho arrebenta... Arrebenta até Arceus, mano. Macho do céu, galera. Mas a gente não vai encerrar hoje porque não. A gente tem 6 minutos. Pois é, mano. Eu vou... Ai, droga. Quase que eu vou fazer merda aqui. Caraca, galera. Eu pensava que ia ser bem mais difícil, pô. Eu jurava assim. Não, cara. Vai ser difícil. É um fato. Vai ser difícil, mas... Macho, Buzai, você tá feliz, velho? Nossa, macho. Buzai tá com fogo no rabo, fião. Caraca, mano. Ô, Buzai, você tá bem, velho? Mas, no próximo episódio, vocês vão ver aí que o Scyther vai... A gente vai tentar evoluir, porque a gente já conseguiu aí, mano. Agora, o String. Agora, a gente vai... Agora sim, galera. O moveset do meu Heracross, eu tô pensando em usar aí no lugar do... Deixa eu ver, mano. Deixa eu ver se o Aerial isso vai precisar. Ah, sim. Vai precisar mais ou menos, mas eu não sei, mano. Mas... Mas aí, galera, eu realmente não tava pensando assim em um moveset bem melhor, mano. É, Bug Bite, Brick... Ah, mano, só pra comemorar essa vitória, vamos tirar uma foto com esse cabinho. Olha, mano. Nosso time, galera. Vocês acham o que, mano, nosso time, mano? Meu time... Cara, realmente, eu não... Eu falaria o mesmo, mano, do meu time. Mas comentem, galera. Comentem, mano. Deixa eu ir só por aqui, mano, pra... Ir aqui no... Ver se já tá disponível o... Metal Coach. Então, vamos acelerar aqui. Por que Eflon? Aí em off a gente pega aí o Metal Coach, porque assim, galera, é bem difícil, mano, ganhar pontos no Pokéathlon. É bem difícil, mas não tem como. Quase impossível. Apesar que é 1500, mano, o Pokéathlon, o Metal Coach. Deixa eu ver, prêmio de hoje. Aqui, ó. Nossa, mano, vai demorar pra caralho, velho. Nossa senhora. Tudo bem, mano. Vai demorar, mano. Aí a gente consegue, mano. A gente não é preguiçoso, não. A gente é foda, mano, parceira. Parceiro, agora é o seguinte, macho. A gente vai capturar aí, mano. A gente não vai capturar o Sudoludo. O Sudoludo é só pra treinar mesmo. O Buzz, hein. Mas eu vou treinar meus pokémons até o 25, galera, agora. Porque já temos mais treinadores.
Então vamos lá. E aí, tudo? Olha, galera, eu acho que vai ser um Blizzard pro tempo cruel, mano. Apesar que o Blizzard tem um pouco de chance de errar. Assim, galera, eu tô pensando assim, galera, em ter assim um meu moveset assim, ó. Deixa eu mostrar. Brick Break, Aerial Ace, Strength e Bug Bite, galera. Porque o Mega Horn, ele é bom, mas ele tem 75% de chance de errar. Ou seja, não é assim tão bom, mano. Já o Bug Bite, mesmo que ele tire 70 de dano, ele é bom, mano. Ele é bom até, né? Então vamos lá, Brick Break. E eu poderia capturar um Sudo? Poderia, mas eu não quero, mano. Eu gosto mais desse Pokémon, mas... Plantar frutos. Esses treinadores psíquicos... Enquanto o Heracross não tem aí... O Heracross eu vou deixar pra outro Pokémon, velho. Tipo, Pokémon tipo pedra, essas coisas. Pokémon metal... Ah, não. Apesar que Pokémon metal também vai ser do... Aqui tem um item. Peraí, tá no meio, Bazaar. Não. Ah, aqui. Gustavo, para de perder tempo, fião. Vai pro que interessa. Essas meninas, eu não vou lutar com elas. Ah, mano, essas daqui são cão, velho. Oh, puta que pariu, mano. Essas daí são cão, mano. Tem um ódio. Boa. Break, break e um Engatec. A Alice é muito rápida. A Alice é boa, galera. Porque assim, ela não aumenta nem diminui nada. Porque eu acho isso bom. Porque assim, não, o fato de não aumentar nem diminuir nada é bom para o seu Pokémon. Mano, deixa eu ver aqui. Outro que... Matei um ódio grande que eu tô no coração. Daqui é de que foi feio e o Litor. Ai, meu Deus do céu. Mas em si, treinadores psíquicos vão mais pra Alice, velho. Porque a Alice, ela tem... Ela vai aprender daqui a pouco. Eu acho que por Egg Move ela aprende... Não sei dizer. Vou usar um Enduro só de zoeira. Vou usar aqui. Ainda tem. Boa. E galera, o vídeo até que vai ser bem curto, né galera, mas a gente vai treinar um pouquinho. Macho, e Glitter, pra quem disse que ele é bom, mas eu não gostei dele não, mano. Se eu fosse fazer uma tier list, eu colocava ele lá no... No D, velho, porque eu não curto ele não, mano, sinceramente. Me dá 1.700 por aí. Ó, e tá quase upando, galera, ó. Um Stuntly, mano. Stuntly, galera, é muito bom pra treinar, velho. Stuntly. É muito bom pra treinar, velho. Não é pouco bom pra treinar. Apesar de que não me deu muito XP, mas dá bom. É a mesma coisa. Oxi. Galera, se tiver umas travadas aí, bem travadas, é assim mesmo, mano. Vulpix, eu posso, pode ser burrice, mas tô nem aí. Aí a dana... Stinkley. O Samuel, galera. Tô brincando. Mas desde quando Stinkley tem hipnose? Não, se fosse até o Poliwrath, eu entenderia, mas da onde que um Stinkley tem hipnose? Ai, que ódio. Alistado mesmo, tá. Agora, pra esse ginásio, galera, eu vou ter que comprar muito desperto, velho, porque... O Gengar do maluco tem Dream Eater. 22, Alice. Macho, eu digo que no episódio 8 vai dar tempo pra gente...
Pronto. Pra gente pegar nossa girafarig, galera. No próximo episódio a gente pega a girafarig. E conhecer os cães lendários, galera. Eu vou ser bem sincero, galera. Eu não vou usar um lendário no meu time, porque... Tudo bem, lendário é bom, mas sei lá, cara. Eu tô treinando bem aqui, a Alice. Macho, mas... Logo, logo a gente já vai conseguir, macho. Deixa eu só usar isso aqui. Oh, mano! PJ! Vagabundo. Morre aí. Deixa eu só pegar o string. Ah! E o que você quer, PJ? Você quer morrer, PJ? Pois tá bom, tome. O bot que eu tô antes de PJ. Aqui chegamos na cidade Iris. Aí o Bill, mano. O Bill, ele descola um Eevee pra gente. Mas eu não quero um Eevee, galera. Porque seria muita perda de tempo pra eu evoluir ele. Ah, pessoal. Em off eu vou voltar pra Golden Road. Pra eu... Como é que se diz? Pra eu pegar aí o Blizzard. Pra ver se o Tentacruel aprende. Eu não sei, mano. Porque o moveset dele é bom, mano. Eu espero, mano, pegar um Tentacruel que não aumenta nem diminui nada. E um Girafarig que seja a mesma coisa. Tá. Não sei, mano, pra onde eu vou agora. Tô perdido. Mas eu vou treinar um pouco, galera. Vou treinar um pouquinho. Ah, não. O Joe eu não vou atender porra nenhuma. Você pode estar falando, ah, Gustavo, você tá sendo muito mal com o Joey. Tô nem aí, cara. O Joey é mó chato. Looper, que no passado foi o cão, mas agora não é mais. Slain não é muito bom com a nossa item, não, né? Também, mano, a Alice é monstra, mano. Alice, mano, é um dos melhores Pokémon, galera. Comenta aí, mano, hashtag Alice Forever. O ratão aqui, mas não é o ratão de verdade. Caraca, mano, a gente chegou até aqui, mano. 7 episódios, galera. E lembrando, galera, esse vídeo aqui tá saindo mais cedo, porque, galera, eu vou viajar. Aí eu só chego lá pra 4 horas, 5 horas. Então esse vídeo vai ser postado ao... meio dia e meia. Por Twitch? Ô, porra. Desgraça. Eu vou pra cidade lá da Jasmine. Ou não? Ficou aqui, por aqui. Pronto. Macho, a gente tá treinando bem, hein, galera. 18 minutos de vídeo, galera. Tá que bom, mano. Magnemite, usamos Pursuit. Cara, tira porra nenhuma, mano. Que merda. Vai. Nossa senhora, Magnemite. Agora vamos treinar a Lívia. Mas eu acho que sim, galera. A gente poderia fazer o seguinte. Não, Magnemite não. Não vou treinar com você, não. Você é mó chato, velho. Odiei ter treinado com... Ah, mano. Ui, tem um cabinha de pássaro ali, mano. É foda, parceiro. Bom, pessoal. A gente vai treinar até o 23. Já que, assim, não vamos ter tanta dificuldade com os pokémons do Morning. A gente vai ter dificuldade mesmo com o Gengar, galera. O Gengar é muito ruim, mano, de... Caramba. Headbutt aí, só pra ficar cavalo. Mano, agora a gente tá falando. Gustavo, a Flash tá muito excluída do teu time, velho. Ali. Galera. Relaxa, hein.
que ela vai agir de novo, mano. É só questão de tempo, né? Pouco tempo. Mas tudo bem, né, galera? Eu acho que eu vou usar o vídeo aqui. No próximo vídeo, a Fluff vai estar no... Prima, que expressão. A Fluff vai estar no 23, galera. E no próximo vídeo a gente vai resolver lá a treta com os cães lendários. E depois aí, nós vamos aí... como é que se diz? Pegar o nosso novo Pokémon, o Girafarig. E de bônus, a gente enfrenta o líder, né? Se der tempo, né, galera? A gente tem que ver esse lado aí. Então valeu, falou. Até mais.